Com apenas 5 meses, o pequeno Benjamin já luta pela vida. Com 4 meses, ele foi diagnosticado com a síndrome de Black Fan. Essa síndrome é uma doença que caracteriza-se por uma anemia que afeta o sangue e diminui a contagem dos glóbulos vermelhos, que causa o mau funcionamento da medula óssea, não sintetizando a quantidade suficiente dos glóbulos. Geralmente, essa doença manifesta no primeiro ano de vida. O Benjamin, ele tem 5 meses de idade, né? Recentemente a gente descobriu uma síndrome muito rara, né? A qual nós descobrimos através da palidez dele, né? Que a princípio se iniciou com uma palidez, né? Logo em seguida encaminhamos ele para a pediatra, onde ela pediu exames, né? E nós fizemos, fomos encaminhados a Florianópolis e lá nós descobrimos a síndrome. A síndrome, ela se chama Black Fan Day, onde, né, ela é uma aplasia da medula, é uma falha da medula que ela tem como função transportar as células de oxigênio. Os efeitos são neurológicos, né? Também tem a questão que compromete toda a respiração, né? A questão respiratória. Também a médica falou que pode perder os movimentos, pode atrofiar, né? Respirar com a ajuda de aparelhos. É uma luta realmente contra a vida, né? E contra o tempo também. Benjamin é uma criança alegre, sorridente e muito amada pela família. Eles moram em São João Batista e a história ficou conhecida depois de uma postagem nas redes sociais em que a família pede ajuda. Meu marido, por enquanto, ele não pode trabalhar, né? Porque ele recebeu um auxílio doença, né? Do INSS. E ele foi cortado agora de janeiro para fevereiro. Ele teve um derrame pulmonar, uma tuberculose, né? Então, assim, até para trabalhar está sendo difícil, né? Para mim, como mãe, está descartada essa hipótese, porque eu estou lá sempre com ele. Né? O meu marido não pode porque ele tem que cuidar das crianças aqui. Ele até estava trabalhando. E aí ele pediu autorização para fazer o teste de compatibilidade. Ele saiu numa segunda, na terça-feira, o chefe falou para ele que não precisava mais voltar, né? Porque quem vai querer uma pessoa que precisa sempre estar faltando, não é verdade? Então, assim, é uma coisa muito incerta, né? A gente até criou uma conta para o Benjamin, porque a gente precisa desse suporte, né? Nós precisamos de doação desde a fralda dele, né? Porque ele toma medicação já para expelir o ferro também, então ele usa muita fralda, né? Faz muito xixi, nós precisamos de alimentos, precisamos de roupinhas para ele, né? Para as crianças, porque é difícil, eu não posso trabalhar, meu marido tem problemas de saúde, mas nesse momento ele também, né? Ele já se disponibilizou, caso alguém queira, né? Tenha um serviço para ele por dia, ele vai sim, sabe? Porque nós precisamos, né, de uma renda. Muitas pessoas se comoveram com a situação e resolveram ajudar. Janete, que é coordenadora do projeto Bem Viver, que ajuda pessoas necessitadas no município, tem apoiado e caminhado junto deles nesse momento difícil. A gente conheceu esse casal quando eles vieram para cá aproximadamente 3, quase 4 anos atrás, né? Eu conheci eles através da página do Facebook. Eles estavam pedindo auxílio, porque ele recém tinha chegado e o dia que eu fui visitar ele na casa dele, ele estava com muita febre, ele estava bem doente. Então a gente já se envolveu com eles já nessa época. E aí nasceu um laço de amizade. E aí quando eu vim visitar ela, que eu soube que o bebê estava hospitalizado, eu vim visitar para saber o que tinha acontecido, né? Porque a gente ouvia só na página. Aí a gente se deparou com a situação. Como a gente tem esse conhecimento dentro de São João Batista, então o dedinho ele funciona no WhatsApp. Eu já comecei pedindo ajuda e o pessoal já foi trazendo fralda, foi trazendo alimento, eles estavam com risco de ficar sem água, sem a luz, aí já veio uma pessoa, já ajudou a pagar 2 talão de água, de luz para ela. Agora a família aguarda o resultado dos exames realizados na mãe, no pai e nos irmãos do Benjamin para saber se a medula será compatível e não perdem a fé e a esperança na cura do menino. Nós fizemos o teste de compatibilidade entre a família, entre eu, meu esposo e meus 2 filhos. É difícil e doloroso. Naquele momento ali, parecia que eu tinha recebido um soco no estômago, saí dali trêmula, gelada. Né? Muitas vezes ali quando ele está fazendo a transfusão, ele chora, não sabe dizer o que sente. Então isso tudo deixa o coração de uma mãe amargurado, sabe? Mas eu creio que é um Deus impossível, ele tudo pode. Se ele quiser fazer, ele vai fazer. Se ele quiser curar, ele vai curar. A esperança é a última que morre, né? Enquanto a vida, a esperança. Eu fico falando para ela todo o tempo. Já chegou o resultado? Ela, não. É a esperança. É a fé. Não tem como, não tem outra coisa para o Benjamin. Para colaborar com qualquer quantia, pode realizar depósito no banco Caixa Econômica Federal, agência 3533, operação 013, conta poupança 14.006, dígito 4.